Mandioca geneticamente modificada impulsiona a produção aqui em Minas Gerais. Saiba os detalhes já já. Antes, te convido a acompanhar nosso conteúdo pelo site. Inscreva-se lá com seu e-mail, paracaturural.com. Vai lá, paracaturural.com. Notícias da Emater. A Embrapa, em parceria com a Emater Minas, tem trabalhado no desenvolvimento de cultivares de mandioca geneticamente modificadas. Os principais objetivos são a diversificação da produção local e o aumento da produtividade agrícola. O repórter Edilson Nicolau traz as informações. O avanço da tecnologia tem aprimorado a produção de alimentos no município de Maravilhas, a 130 quilômetros de Belo Horizonte. As propriedades de 8 agricultores da região foram escolhidas para a implantação de uma unidade demonstrativa de mandioca geneticamente modificada. Os cultivares são desenvolvidos pela Embrapa em parceria com a Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural de Minas Gerais, a Emater Minas. Emanuel da Silva Júnior, técnico da Emater, afirma que a estratégia deve favorecer a diversificação da produção local. Essa parceria que a Emater fez junto com a Embrapa, de mostrar, trazer para a gente aqui essas novas variedades, né? Eu achei muito bom, né? E pedi para participar, porque é uma oportunidade de estar mostrando para os agricultores familiares essas novas variedades, né? Tanto de mesa como de indústria, para eles estarem melhorando a produtividade, né? Das propriedades deles. Entre as variedades testadas, uma das mais rentáveis é a chamada BRS-418. Cada 100 quilos plantados rendem até 40 quilos de farinha de mandioca, que podem ser utilizados na indústria para a produção de biscoitos, bolos, pudins e até molhos, conforme conta o coordenador técnico da Emater Minas, Valfrido Albernaz. Até o momento, a BRS-418 tem dado melhor rendimento em termos de produtividade. A produtividade melhor ficou em torno de 25 toneladas por hectare e a mais baixa em torno de 10 a 12. E é importante para que a gente possa ir substituindo essas cultivares antigas, né, por outras que tenham maior potencial de produção e que tenham melhor qualidade. É a inovação, a serviço da agricultura familiar em Minas Gerais. Da Emater Minas, repórter Edilson Nicolau. E aí, beleza? Antes de você ir embora, vai lá, inscreva-se em nosso canal no YouTube, Paracatu Rural, marque o sininho. Se estiver no Spotify, Deezer, TuneIn e outra plataforma de áudio, siga também o nosso conteúdo. Instagram, arroba Paracatu Rural, Facebook, Telegram, também no canal do WhatsApp, é só pesquisar Paracatu Rural. E ainda tem o site, paracaturural.com, que você pode cadastrar seu e-mail. Vai lá, cadastra o e-mail, você não vai perder nada, nada, nada do que a gente publicar. E se quiser, ainda pode colocar a nossa página, o nosso site, como sua página inicial, no seu navegador favorito. Acompanhe o Paracatu Rural por todo lado, hein? Te espero! Todos nós temos aquele amigo que fala muito, mas nunca nos apoia de verdade. Provavelmente também a gente já foi assim algum dia, né, com algum amigo nosso. Dizemos que vamos fazer algo muito legal ou impressionante, mas no final das contas não podemos realmente cumpri-lo. Uma das coisas incríveis sobre Deus é que Ele não apenas fala muito, mas sempre nos apoia. Deus fala sobre o seu amor por nós, sobre o fato de que Ele nos ama mais que podemos imaginar. Ele provou que isso é verdade ao enviar Jesus Cristo para morrer por nós. Jesus sempre fez o que disse que faria, provando que podemos confiar em suas palavras e em suas ações para conosco. Hoje, gaste alguns minutos aí para agradecer a Deus. Agradeça a Deus tanto por dizer quanto por provar que te ama. Esse devocional faz parte do plano de estudos Vida Após a Morte, do aplicativo Bíblia.com. Muito obrigado pela sua atenção, Deus te abençoe. Até o próximo encontro. Tchau, tchau. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural.
Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.